Pica-pau. O trabalho e como escapar dele, por João Faz Nada. Pica-pau. Oba, hora do grude! Por que se preocupar com amanhã, se ele acaba depois de amanhã? De sopas a nozes. É melhor ir pro sul com a gente, o inverno chegou. Lá o sol brilha sempre. Que tal Hollywood? É bem quentinho. Fome.
Ei, turma, vem aqui. Olha o pica-pau congelou. Vamos tirá-lo